Nesta quarta-feira, né, o 8º Pelotão de Bombeiros Militares, em Januário, foi acionado via 193 para atender uma ocorrência de salvamento de animal em risco. O fato foi no bairro Boa Vista. Uma equipe da guarnição de salvamento deslocou até o local e constatou que tratava-se de um equino, uma égua, que havia caído em uma fossa desativada de aproximadamente 3 metros de profundidade. Depois de avaliadas e estabelecidas condições de segurança no local, com auxílio de uma retroescavadeira, o animal foi retirado em segurança. O equino, que aparentemente não apresentava ferimentos, foi repassado ao seu dono, que encontrava-se no local acompanhando os trabalhos de salvamento.